Meus amores, olha só o que acabou de chegar pra mim. Eu nem abri ainda. Eu ganhei um mimo do meu segredo, moda íntima, tá? Que é lá da Adelita, da Lilian e a Ju, que são três queridas que atendem lá. Eu vou abrir pra gente ver o que é, tá? E ganhei também da Angelita, que é a irmã da Adelita, que é Angelita Cosméticos e Perfumaria lá, que é maravilhoso. Tem tudo que você quer, tem todas as marcas, tem tudo que você quer. Vamos ver o cartãozinho. Parabéns, Kênia, você está arrasando nas dicas. Super beijo. Ai, que lindo! Eu tô apaixonada. Gente, vamos ver o que que é. Eu tô assim, até. Eu tô, sabe quando você tá nervosa? Eu não sei nem como abrir. Então, ai meu Deus, que olha aqui, gente. Ó, eles, olha aqui. Ó, elas estão com segundas intenções comigo. Ó, lá no meu segredo tem sex shopping também, tá? Tem coisas de sex shopping, tá, queridas amigas. Ai, deixa eu ver da Angelita. Angelita querida, vamos ver. Ai, que delícia, gente. Não acredito! Ai, como eu adoro! Adoro, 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 adoro! Olha que legal! Um rímel da Bitarra que é ótimo, gente. Para quem não conhece, é ótimo, um preço super legal. Olha que bacana! Uma sombra e um pozinho iluminador. Gente, é muito, é um blush iluminador, é muito bacana. Meninas, obrigado! Gente, visitem a meu segredo lá das meninas, que é da Adelita, com a Lilian e a Ju, que atende lá, que são umas queridas. E a Angelita, lá na Angelita tem a Tainara, a Bruna, para atender vocês com o maior carinho, tá? É uma delícia. Tá? Elas são maravilhosas. Ai, eu adorei meus presentes. Obrigada, gente. Um beijo no coração.